ponto por ponto. Bem que isso podia ser o nome de uma das nossas playlists aqui do canal. Quem sabe eu não crio essa playlist agora, ponto por ponto, onde eu vou ensinar vocês vários pontos de crochê. Bom, eu postei lá no meu blog semana passada o ponto, esta manta aqui, ó, linda. Essa manta, ela é feita toda em lã, numa lã bastante grossa. E eu postei ela. E como vocês já notaram, ela tem vários pontos diferentes, certo? São quadrados de 23 centímetros de largura por altura. São quadrados, não são retângulos, são quadrados. E eu resolvi fazer, ensinar ponto a ponto cada um dos pontos. Eu já ensinei esse aqui, que é o ponto eliso ou ponto losango em 3D. Hoje eu vou ensinar o ponto musgo. Semana que vem vai ser o ponto poque irlandês. E por último, nós teremos o ponto sanfona. Bom, vocês já viram lá no meu blog. Eu vou deixar o link lá pro blog para vocês verem. É, essa montagem aqui da manta, tá? Como vocês vão montar. E vocês vão ver que vocês vão precisar de 12 quadrados de cada um desses pontos aqui. Na receita original aqui, ela indica que deve ser 55 novelos de lã de 40 gramas. Pra, e agulha de crochê número 6 ou 7. Dependendo do que você for trabalhar, da lã que você, do ponto que você for, da lã que você for trabalhar. Eu encontrei na minha cidade, a lã mais grossa que eu encontrei na minha cidade foi a lã mulher, que é essa daqui, que é da Círculo, a R$ 4 o novelo. Eu sei que tem lugares por aí que ela é bem mais barata, e também tem sites na internet que você vai encontrar ela muito mais barata. O que eu conselho, o meu conselho nesse momento é: compre a lã. Eu tentei fazer o ponto em barbante e não gostei do efeito. Olha aqui, ó, não dá para você ver o ponto, você não tem muita, não dá muita visão, o ponto fica chatinho, o ponto não fica com aquele relevo bonito que a gente quer ver. E eu não gostei muito do ponto feito em barbante. Por isso que eu fui atrás da lã. E eu aconselho que você faça com a lã. Utilize a lã. Eu fui na internet também ver se encontrava preços da lã, para ver se dava uma dica de vocês, de como vocês fazerem, de onde vocês comprarem mais barato. E o que eu encontrei mais barato foi no site Ponto Cheio. Eu não estou recebendo nada para fazer, para falar a respeito do site, mas lá eu encontrei esse novelo aqui, o mesmo novelo que eu comprei a R$ 4, lá encontrei com 40 gramas, lá eu encontrei a R$ 3,01. Você compra a partir de 5 novelos. Ela compra mínima 5 novelos. E se você for comprar os 55 novelos, como diz aqui na receita, sai por R$ 165. Eu fiz a conta lá. E o frete, você. Eu não sei o frete, o valor do frete para aqui para minha cidade ficava muito alto. O frete vai variar de acordo. O frete vai variar de acordo com o lugar para onde você for comprar. Então eu vou deixar aqui na descrição o link para vocês irem lá conferir. E lá também tem, meninas, o novelo de 100 gramas dessa mesma linha aqui. O novelo de 100 gramas lá sai por R$ 7,80 à vista. E se for parcelado, sai por R$ 6,30. Eu não fiz a conta de quanto ficava se você fosse parcelar, mas à vista ele fica por R$ 167,20. Ou seja, R$ 2 de diferença, mas o seu só vai levar 22 de tarde 100 gramas. Bom, vamos lá. Eu aconselho que seja lã, a lã mais grossa que você encontrar. Quer aprender a fazer o ponto? Eu ensino agora para vocês. Deixa eu afastar esse livro para trás, para o meu marcadorzinho aqui, para não perder a página. E o meu livrinho ponto por ponto vai ficar aqui atrás fazendo no lugarzinho dele. Eu esqueci de um pedestal hoje aqui. Vamos lá. Para fazer o meu aqui, eu vou utilizar a lã mulê, que é a lã mais grossa que eu encontrei. Lembrando que quanto mais grossa, melhor vai dar para ver o seu ponto. E eu vou usar a agulha 10 da Círculo e a agulha número 4 milímetros. Para a receita original dos quadrados que vão naquela manta, você vai fazer 33 correntinhas. A receita por escrito está lá no blog. Eu vou fazer o ponto só para vocês entenderem como que a gente faz, tá? Eu vou fazer aqui para vocês só a amostrinha. Eu vou fazer com 13 correntinhas. Fiz o meu nozinho inicial, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fiz minhas 13 correntinhas. Lembrando que, às vezes eu quero fazer um casaco, quero fazer um tapete, sei lá, vamos imaginar que você resolva fazer tudo isso. O que que você deve fazer? Múltiplos
números terminados em 3. Por exemplo, 23, 33, 43. Quantidade de correntinhas terminadas em 3. De preferência, geralmente vai ser ímpar. Não use números pares para fazer quantidades pares de correntinha. Quantidades ímpares, de preferência, terminadas em 3. 13, 23, 33, 43, 53, tá? Eu não sei se com 5 vai dar certo, não sei, mas eu não testei. Na dúvida, eu fiz só com 3. Se você fizer e testar com 5 e der certo, me avisa, tá? Pronto, fiz minhas 3 correntinhas, eu vou contar. Sem contar essa alcinha aqui que vai estar na agulha, eu vou contar. Uma, duas. Na terceira alcinha, eu vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou laçar a linha. Na próxima alça, eu vou fazer um meio ponto alto. Três alcinhas na agulha, como se eu fosse fazer um ponto alto. E eu vou soltar as três de uma única vez. No seguinte, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Laço a linha, introduzo aqui, puxo. Três alças na agulha, solto de uma única vez. Isso é um meio ponto alto. Eu já ensinei aqui no cursinho de crochê. E vou aqui mais uma vez, um ponto baixíssimo. Mais um meio ponto alto. Isso é o ponto. Mais uma vez, um ponto baixíssimo. E um meio ponto alto. Esse ponto, meninas, ele vai ficar muito bom também em bolsa, em casaquinho de bebê. Detalhe, pronto, ó. Fiz o meio ponto alto. Um ponto baixíssimo. Sem laçar a agulha, sem fazer nada, eu introduzo a linha, a agulha na alcinha do crochê da correntinha. Puxo. E eu vou simplesmente, ó, deslizá-lo aqui por dentro, certo? Mais uma vez, um meio ponto alto, três alças na agulha. Vou fazer mais uma vez devagarzinho, ó. Aqui tá a laçadinha que já tava na agulha. Eu venho aqui atrás, laço a minha agulhinha, fica com duas. Introduzo na próxima alça da correntinha. Vou aqui atrás, puxo. Três alças, solto de uma única vez. Mais uma vez, um ponto baixíssimo. O importante é que você comece com um ponto baixíssimo e termine com um ponto baixíssimo sempre. Agora, se no meu caso der errado eu terminar, começar com um ponto baixíssimo e terminar com meio ponto alto aqui, vai dar errado o ponto e você não vai conseguir fazer a carreira seguinte. Você vai virar o seu trabalho uma, duas correntinhas. Nesse ponto aqui é preciso que você tenha uma certa atenção. Nós terminamos o ponto baixíssimo aqui, exatamente nesse ponto. E nós temos o nosso meio ponto alto aqui. Veja a diferença. O ponto baixíssimo, você praticamente não vê que ele existe. Você só vê essa alcinha aqui, que é a dele. Já no caso do meio ponto alto, você vê, ó, alcinha da frente, alcinha do meio. Eu vou virar aqui para vocês verem. Alcinha que fica na frente, alcinha do meio e a alcinha de trás. Entenderam? Ó, o ponto baixíssimo, você só vê duas alcinhas aqui, como se fosse uma correntinha. Já no caso do, deixa eu ver se eu consigo aproximar bastante, do meio ponto alto, você vai ver uma alça aqui, uma aqui e a outra aqui atrás. Você vai fazer duas correntinhas e nessa alcinha que fica aqui no meio, ó, você deixa essa de trás, essa da frente, você vai pegar apenas essa daqui e você vai fazer um ponto baixíssimo. Na seguinte, essa alcinha que ficou para cima, ó, um meio ponto alto, ponto alto. No próximo ponto, meio ponto alto. Um ponto baixíssimo. No seguinte, um meio ponto alto. Agora eu não posso pegar em duas alças, não. Olha aqui, ó. O ponto musgo, ele tem esse detalhe aqui, ó. Desse relevo. Tá vendo por que que eu falei que quanto mais grossa a lã, quanto mais volumosa for a lã, quanto mais grossa for a agulha, mais você vai ter divisão para esse ponto. Um ponto baixíssimo no seguinte. Um meio ponto alto no ponto baixíssimo. E você vai sair alternando. Aonde tem ponto baixíssimo, faz o meio ponto alto. E aonde tem meio ponto alto, você faz um ponto baixíssimo. Aqui, ó, em cima do meu meio ponto alto, um ponto baixíssimo. No espaço do ponto baixíssimo, um meio ponto alto. No seguinte, que é um ponto meio ponto alto, um ponto baixíssimo. E nós aqui temos as duas correntinhas. O que que nós vamos fazer nessas duas correntinhas? Eu vou fazer um meio ponto alto nessa primeira. E na seguinte, que é essa daqui que eu quero arrematar, você vai pegar. Tá vendo que tá só uma pontinha só uma perninha da linha aqui? Você vai laçar nas duas. E vai fazer um ponto baixíssimo. Olha que já começou a dar pra ver o ponto aqui, né? Ó. É um ponto bonito, diferente. Vou fazer mais uma carreira pra gente aprender, tá? Duas correntinhas.
Esqueço o meu ponto baixíssimo que está aqui e vou direto. Eu tenho uma alcinha que vai ficar para frente, a alcinha que está no meio e a outra alcinha que está para trás. Você vai pegar e vai fazer um ponto baixíssimo exatamente aqui, ó, nessa alcinha do meio. Você vai deixar essa alça que está aqui e a que está aqui isolada. Vai trabalhar somente com essa alcinha do meio. Vou fazer um ponto baixíssimo aqui no meio. No seguinte, que é o ponto baixíssimo, um meio ponto alto, desta forma. No meio ponto alto, só a alcinha do meio, um ponto baixíssimo. No seguinte, um meio ponto alto. No outro, um ponto baixíssimo, que é dessa forma. É um ponto totalmente desencontrado, é pontos meio ponto alto, um ponto baixíssimo o tempo inteiro. E você nunca vai repetir meio ponto alto em cima de meio ponto alto, tá? Agora outro ponto baixíssimo. Um meio ponto alto. Um ponto baixíssimo. A minha luz está oscilando aqui, gente, porque a janela está aberta e se eu fechar eu não consigo ver. Um meio ponto alto, mais uma vez, ó, em cima do ponto baixíssimo. Aqui, ó. E aqui no final, para encerrar, em cima daquelas duas correntinhas, um ponto baixíssimo. O processo é sempre esse. Eu vou repetir quantas carreiras aqui? Bom, na receita original lá da coxa, você vai repetir desta forma por 23 centímetros de altura. Trabalha 23 centímetros em 12 pedaços. Mas você pode fazer esse ponto aqui, olha que coisa linda, gente. Ele fica lindo na mantinha de bebê. Você pode fazer a mantinha inteira com esse ponto. Lã fina não vai ficar com tanta visão. Linha de algodão não vai ter visão nenhuma do efeito do ponto, que é esse efeito, ó, fofinho aqui das alcinhas do crochê. Bom, meninas, é isso. Eu sei que o vídeo tá um pouquinho longo, já com 11 minutos, mas era preciso, porque eu precisava explicar para vocês essa parte da lã, de qual que é. No próximo vídeo, que vai ser o ponto pipoca irlandês, eu já não vou fazer esse vídeo tão longo, já vai ficar só basicamente o ponto. Não vou explicar sobre preço de lã, sobre a lã que você vai utilizar, nada. Já vamos direto para o ponto, tá? Então é isso. Se gostou do vídeo, se amou aprender esse pontinho fofo aqui, ó. A dica, você pode usar isso aqui, meninas, no, can no, bot no caninho da botinha. Sapatinho de bebê, tá? Aliás, se você quer um sapatinho de bebê lindo com esse pontinho aqui, deixa aqui nos comentários, eu quero sapatinho, tá? Ou então me segue nas redes sociais, no Facebook e me mostre e me diz o que você quer, tá? Um beijo grande e até o próximo vídeo!